estamos em Mangaratiba. Hoje estamos entrevistando a Júlia. Júlia, que tem um canal muito bacana que vocês vão amar. Aonde comer na Costa Verde. Júlia, obrigado por receber a TV Jaguanum. Gostaria de saber, como você criou esse canal? Por que deste canal? Bom dia, gente. Então, o objetivo do Instagram que a gente criou foi porque a gente procurava lugares para conhecer aqui na nossa região e a gente tinha pouca informação. Então a gente saía da nossa cidade, ia para cidades locais e não valorizava a cidade que a gente mora, que é a Costa Verde, a nossa região. E aqui tem muita coisa linda, muita coisa legal para ser explorada e as pessoas não exploram porque não conhecem. Então o objetivo foi transmitir isso para as pessoas. O que a gente também não conhecia, a gente está conhecendo e transmitindo para as pessoas. Então entra lá, segue lá no Instagram, aonde comer na Costa Verde. Vocês vão ver muitas informações interessantes. Nós estamos aqui em uma casa de aluguel por temporada linda, no final da Junqueira. Depois eu deixo o telefone para vocês fazerem contato. Agora me diz, o que mais foi inusitado para você nessa aventura? O que você mais gostou? Um prato diferente que você tem encontrado aqui na Costa Verde? Olha, eu visito vários estabelecimentos, né, na nossa região. O que eu mais gostei é a repercussão, as pessoas valorizando o nosso trabalho e a procura que os estabelecimentos estão fazendo com a gente. Eles ficam chamando a gente para ir visitar. Então a gente não sabia que ia ter essa procura. Então tá sendo muito legal pra gente. Já experimentei alguns pratos maravilhosos, deliciosos. Experimentei uma paella em Angra, um restaurante Conversa Fiada, que fica num posto de gasolina. E o legal também é que lá, além de você parar para almoçar, você pode também ir numa área de conservação ambiental da Petrobras, que é logo embaixo do restaurante, que tem pinguim, golfinho. Então, assim, é um passeio maravilhoso. Em Angra também eu conheci um restaurante chamado Armandinho, que o barco do restaurante te busca no cais e você atravessa para almoçar com eles. Então, assim, o lugar é maravilhoso, é lindo e eu não imaginava que existia. Para mim, eu achava que só as pessoas que tinham lancha podiam ir nesse restaurante, as pessoas com jet ski, mas não. Eles dão oportunidade também das pessoas que não têm lanche nem jet ski, né, para estarem indo nesse restaurante conhecer. E lá tem um ceviche maravilhoso que a gente comeu de entrada e foi, assim, muito bom, espetáculo. Então tá aí, gente, hoje nós estamos gravando, nós fomos convidados para fazer um programa, será o primeiro programa dela, e a gente quer fazer com muito carinho, muita dedicação, para que você tenha um conteúdo aqui na Costa Verde para atrair o turismo interno. Então em breve vocês vão estar vendo na nossa página, no Instagram, em todas as redes sociais, esse trabalho que está sendo feito hoje, uma gravação com café da manhã, com almoço, uma coisa muito bacana. Olha, se quiser filmar a tartaruga que está passando ali agora, vai ser um espetáculo. Então, ó, nós estamos aqui na beira da praia. E tem uma tartaruga passando. A tartaruga passando, ou seja, a Costa Verde tem muito potencial para o turismo em vários sentidos, em vários segmentos, seja no ecoturismo, seja fazendo trilha, caminhadas, gastronomia. Então você que nos acompanha, não perca esse momento, TV Jaguanum, em parceria com Aonde Comer na Costa Verde. Aqui é a Júlia nos dando esse presente, que é mostrar a gastronomia da nossa Costa Verde. Então vem com a gente. Assista, galera, assista que vai ficar muito legal, muito turismo, muita gastronomia, muita coisa boa para vocês estarem desfrutando da nossa Costa Verde. Um beijo!